Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livre Lopes, número 4665, bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí. Aqui em Pedro II começa o 16º Festival de Inverno. Caminhos e Trilhas está começando agora. Fique ligado. Então só aqui, então, né? A gente vai pegar aqui. Aqui, vai, então, aqui, por exemplo, aqui tem. No mapa eu boto os socorristas, tá vendo? Sim. Dois socorristas da descida da Laça. Galera, a gente está aqui fazendo mais um reconhecimento do desafio Serra dos Matões 2019 com a galera aqui. Gosto aqui, Berlando. Apresentar a galera, ó, Berlando aqui da região, o Neto, o Samuel, o Sosten e o Jean. Estamos aqui juntos para fazer mais um reconhecimento e preparar uma prova muito especial para a galera que está vindo de 7 estados no Brasil. Bora começar? Bora. Primeira descida da prova, uma descida muito técnica. Hein, Neto? Descida forte e com pedra solta. Muita técnica e muito perigo também, né? É, perigo para as pessoas não se empolgarem aqui e ter muito cuidado, porque aqui é o início da prova ainda. Muita prova tem frente. Muita prova. Então aqui não precisa se empolgar direto e é uma descida que vai exigir muita atenção. Então todo cuidado é pouco aqui para continuar na prova bem. Sim. Esse é o perigo, mas é um perigo de alerta, não um perigo de morte, de acidente. Não. Só para ir muito atento, atenção plena, na primeira descida da prova, o desafio Serra dos Matões. Aqui na comunidade do Caranguejo, quilômetro 3 da prova aproximadamente, ó, tem um tanquezinho com água caindo 24 horas. Aqui é água de nascente. Então o atleta pode parar aqui, ó, beber um pouquinho d'água, até tomar um banho aqui, ó, nesse tanquinho aqui para refrescar. Um local muito bacana aqui no Caranguejo. Aqui apagou, mas vai ser perdido também, tá no trecho de perigo dele. Lá o do meu tá assim, né? Tá, mas eu vou consertar um pouquinho assim aqui, ó. Nós estamos aqui no Mirante da Iburama. É um dos trechos da corrida, viu? Da Serra dos Matões. Mirante muito bonito, aqui a gente tem visão de todo o vale. Dá para ver a cidade de Domingos Mourão lá na frente e a Lagoa de São Francisco. É porque é o seguinte, não tem um carro grande, entendeu? Você compra a fruta e traz. A mulher da fruta, digamos assim, que vai estar... Por aqui? É, por aqui, direita, aqui.
E aí, qual é a expectativa aí para a prova? Primeira vez que você vai trabalhar no desafio? É. E o importante, quando se fala em eventos, é trabalhar o planejamento. Então, definir quais são os requisitos necessários para a gente fazer esse evento acontecer da melhor forma. Definir as pessoas, né, as funções, para que no dia tudo aconteça conforme o planejado. Ou bem próximo do planejado, próximo, é, que é a nossa expectativa. Então, reduzir erros exatamente antecipando o que pode acontecer no dia da prova. Vai ser um dia bem caloroso, bem corrido, adrenalina, mas vai ser maravilhoso. Então vamos lá, vamos conhecer agora um dos locais que vai ser fotografado. Tudo liso, né? Bem liso. Já é outra visão, né, aqui. A gente sobe e vê uma coisa, de descendo já vê outra, né? Jair, até tu fica, depois tu espera um pouquinho só pra te ver a tua visão, começar a visão do pessoal. Não, é, tem que ficar uma pessoa aqui em cima, né? É. E aí, pessoal, qual a expectativa para a fotografia do desafio Serra dos Matões? A expectativa é a melhor possível. A gente tem um ambiente natural aqui no Piauí que é espetacular. Serra dos Matões, cada dia que eu vejo, que eu venho aqui, a cada viagem que eu faço para cá, é assim um espetáculo. É, tudo é novo, tudo é lindo, tudo é um absurdo, tudo é grandioso. É uma obra mesmo que, se não for de Deus, não tem explicação. E a gente está aqui super empolgado. A cada passo que a gente já pensa em fotografia, já pensa no que vai fazer, já pensa no atleta inserido naquele ambiente. É tudo perfeito. Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3.
esse pó para mim, né? Eveline aí tá sentindo como é que é a prova, né, o desafio, para dar umas dicas para os atletas sobre a alimentação, né, como é que eles podem melhorar a performance aqui no desafio. Olha, é impressionante, assim, é uma mistura de prazer, cansaço, é uma vista deslumbrante e é um desafio físico, né, não deixa de ser. Tem muita subida e muita pedra também. Então, é imprescindível falar que a alimentação é fundamental, tanto antes, né, como durante a prova, após a prova, a parte de recuperação nutricional. Mas, principalmente hidratação, né, apesar de ser um lugar mais frio, a temperatura um pouco mais baixa, mas mesmo assim a gente precisa se hidratar. E dar atenção à fonte de carboidrato antes de vir, né? E durante o percurso, pelo menos esse que a gente está fazendo, também trazer um lanchinho, pode ser uma fruta seca. A gente está também à base de cocadinha, né? De coco com açúcar, maçã, né? Frutas em geral, bastante água. Então é muito importante aliar a alimentação com uma atividade física como essa, assim, vale a pena, não precisa aguentar até o final. Eita. O inverno foi muito forte nessa região, e o que a gente está mostrando é que as pedras estão muito lisas, não é isso, Samuel? Demais. Aqui todo cuidado é pouco, principalmente que vai ser na parte noturna, então aqui é manter a calma, ir devagarinho mesmo. Aguardar, esperar um pouco mais para a chegada, não se precipitar. E com segurança. Então, assim, pedra com muito musgo, essa é a última descida da prova, uma descida muito técnica, muito mesmo. E o lance é vir com muita atenção e muito cuidado. Descer mesmo de bumbum na pedra, entendeu? Para não correr isso de levar um tombão aqui. Então, essa é a dica que fica. Está perto da chegada, para esse último trecho de descida. Pensar em cada passo. Depois do levantamento da trilha, agora a gente está numa ação social do Desafio Serras do Matões, cujo nome é O Desafio é pela Educação. Estamos aqui em frente ao coleginho da comunidade São João, com as crianças, os pais. A gente está fazendo uma distribuição de kits escolares para essa meninada, e também vai ter uma apresentação de uma banda de pífanos, zarabatana, vai ser incrível. Então, é um prazer, né, estarmos aqui mais uma vez, reunidos de mais uma vez, né, que essa é a primeira vez que a gente recebe nosso amigo, já condenando, né, Luciano, que está sempre nos ajudando, né, incentivando a educação. Então, essa já é a segunda vez que ele tem eventos já, né, organizados por ele. Então, eu quero agradecer a todos, em nome dele, né, e a nossa comunidade que está de parabéns, porque a gente está recebendo as pessoas, somente nesse período do Festival de Inverno, né, que a gente recebe tantas pessoas, né, nosso município é um município de braços abertos para receber todo mundo, e a gente faz parte desse município que tem coração grande, acolhedor. Em nome de todos da organização. Obrigada, agradecimento a todos da equipe, viu? E para concluir, né, a Débora Laiane vai ler aqui, né, ela faz o quinto ano, e ela vai encerrar esse momento assim aqui para a leitura. Bem-vindo, que bom que você chegou, seja muito bem-vindo, e que a sua jornada por aqui seja repleta de bons frutos. Seremos uma família e a partir de hoje você é parte da nossa comunidade. Que bom que você está aqui conosco, mas estamos super ansiosos para conhecê-los melhor. Que você seja muito feliz na nossa comunidade e na nossa escola. E que todos nós possamos criar grandes laços de amizade. E as portas estarão sempre abertas para vocês.
e de alguma forma a vida se encarregou de nos unir. Ficamos felizes em poder recebê-los e celebrar sua chegada. Bem-vindo. E eu quero agradecer ao Luciano e toda a equipe dele, né, que vem sempre aqui nos ajudar, né? A gente sempre recebe de braços abertos, já é da família, né? Então é muito bom, né? Ele sempre, quando ele vem aqui, a comunidade toda agradece, né? E aqui, agora eu vou fazer uma apresentaçãozinha com os meninos, tá? Então, como a Silvana falou, a gente trabalha muito seriado, é de primeiro ao quinto ano, né? Então, eles aqui vão apresentar alunos de primeiro, né? De segundo, de terceiro e de quinto ano, tá? É apenas uma dançazinha bem simples, tá? Apresentar para agradecer a toda a equipe, tá bom? Está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste. Promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. Proteja vocês de todo o mal, que Jesus Cristo abençoe vocês grandemente. Amor do Senhor.
tarde, né? Nossa, que apresentação linda, viu? Esse coleginho aqui da Serra dos Matões, assim, me surpreende. É do São João, mas a gente chama de Serra dos Matões, esse complexo aqui. Mas esse coleginho do São João, que está inserido aqui na Serra, sempre me surpreende. Eu tenho impressão porque existem professoras dedicadas, né? Professoras que realmente se doam. E aí o reflexo disso é exatamente as crianças, a motivação. E realmente é emocionante ver como vocês nos tratam, né? Mas enfim, olha, me dirigir ali à comunidade, né? Os moradores, né? Da comunidade do São João. A gente... Há 7 anos que a gente organiza o Desafio Serra dos Matões, que é essa corrida que percorre várias partes da serra, várias comunidades, e em cada ano a gente procura uma, outra, ou 3 ou 4 comunidades para, de alguma maneira, atender na questão cultural, na música, atender na questão educacional, né? Como ano passado a gente teve aqui, né, professora? Ano passado a gente teve aqui, a gente distribuiu aqueles livros, né? E até a gente ficou muito surpreso e feliz, uma surpresa muito feliz, porque os estudantes estavam ávidos, assim, querendo muito ler. Isso foi uma coisa incrível que a gente percebeu. Então, a gente... foram 400 ou 500 livros, não me lembro bem. E aí, as crianças todas querendo ler e adorando aquilo. Então foi muito motivador isso, muito motivador. Eu acho que isso é um reflexo dos professores que atuam aqui. E também das famílias que estimulam os seus filhos a lerem, a estar no coleginho, né? Então assim, a gente ao longo desses 7 anos, a gente fez muitas amizades nas comunidades, né? Muitas amizades. Então a gente conhece muitas pessoas aqui na zona rural de Pedro II. E a gente conhece mais pessoas na zona rural do que na zona urbana. Quer dizer, a gente está aqui nessa zona rural, andando aí a pé e fazendo esse evento acontecer. E esse evento ele acontece, e aqui está o pessoal do Maranhão, que é importante que vocês estejam aqui, a gente fica muito feliz em vocês estarem aqui. Chegaram de viagem hoje, vieram de São Luís, porque eles vão correr a prova depois da manhã e vieram aqui para prestigiar, e trouxeram até uma surpresa aí com as meninas, né? E depois a gente vai passar para elas falarem alguma coisa. Mas enfim, então assim, eu creio, é importante que esse evento acontece, o Desafio Serra dos Matões, ele acontece porque a gente tem muito carinho com as comunidades. Porque senão ele não iria acontecer. A gente não iria ter vontade de realizar ele, se a gente não tivesse assim carinho pela região toda, a zona rural, as comunidades, as belezas naturais da serra. Gente, boa tarde. A gente fica muito feliz, Luciano, pelo convite que você nos fez. O grupo Amigos da Corrida está presente já em várias provas, Maranhão afora, né? Tivemos em 7 cidades, com certeza vai ser presença confirmada em novembro no Desafio do Delta. Nós já estamos nos movimentando, já tem grupo formado aí para o Desafio do Delta, também o Bajara agora em agosto, Itabuque no mês que vem. Então assim, é um grupo bem ativo nas corridas. Ficamos muito felizes pelo convite que você nos fez de estar aqui hoje. Vamos lá, vamos distribuir? Luciano? De cada um aqui, a gente sabe, né? Da importância que cada um de nós. Deixa eu ajudar a carregar o pé. Deixa eu ajudar. Obrigado. E aí a gente vai entregar esses kits. Então aqui, olha só como essas pessoas são organizadas. A gente trouxe os kits lá de Teresina e elas fizeram uma bolsinha com o nome dos alunos. E isso mostra como vocês são organizadas e gostam realmente do que fazem. Viu? Maravilha. Então eu vou começar. Então eu vou chamar aqui, se tiver aqui, ou pelo menos o pai ou alguém para receber, o João Pedro. Tô aí, rapaz.
Vou chamar agora o Jairo Ravi. Agora eu vou chamar o Nicolas. Assim começa o Festival de Inverno para nós, com o levantamento da trilha do Desafio Serra dos Matões, com o Desafio é pela Educação e com música, Fora dos Palcos. Até o próximo. Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling, esporte radical aos seus pés. MR Peças, Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro de Seu Arco Verde, Teresina, Piauí.